Después de petición a recibir, ha medido el gobierno sinta negociar un contrato colectivo nuevo con APA NV y está mirando que es un vigente lo vence 31 de julio próximo. Después que el partido no apurba llegar a otro, no logra y a 30 de un impasse ha decidido pedir a mediador para intervenir. Mediadora ha sido lo posible de su banda y ha dado una opción en el sindicato y APA, pero es aquí tampoco resulta de esta opción de CIA para ambos. El sindicato y APA reunir varios viajes a Cabo para dialogar en un contrato colectivo nuevo, como es un existente lo va y vence. El problema, no por llegar a otro. Mi tengo visto si el negocio está mal trancado. No podemos ir a otro prácticamente arriba. Casi ningún punto, ¿no? Que tiene ahora aquí nada. Mané, por mí, esa es parte financiera, tal cual, que está haciendo lo. Pero esa aquí, a trove, ¿no? Mi te dice, esa aquí, la consecuencia, ¿no? Ahora decisionan, está ahora tomar, ¿no? Que está perjudicar, ya, la compañía y prácticamente la clase trabajador. Y esa aquí, una advertencia que nos hace de trempan, cabrón. No está otra, sa, con el momento que voy a regalar, la galinha, que está poniendo huevo de oro. Qual está a parte de carga, bagueve também, agora que nada, bota singe, e esta parte é que está a generar mais placa para a companhia. Então, agora que nada, nós temos uma situação que nós temos uma situação de give and take, para que se nós podemos chegar no outro. Mediadora de uma proposição chamada um terceiro envolvimento na partida, não passa na mira se por chegar no outro, mas isso aqui tampouco é resultado de uma opção. Pero, lamentavelmente, a gerência de APA não por viva com ele. Pasó una tangente que está saliendo mucho alto y de parte de está prácticamente difícilmente nos trabajadores tangente ropa bom que menos tampoco vivimos con él. Ahora que nada nos volvimos con proposición arriba mesa, pero lamentablemente nos escorce reunión rato para ver si APA está acepté, pero lamentablemente también ese tampoco no por aceptar, no por vivir con él. Di parte stanno se bisogna orinare, ok, non sta scorsa riunione, non sta interesse, non sta proposizione arriva a papel, non sta mandando il mediador e non lo vuoi tratta di papi che non sende nello più pronto che possibile, anto pa già luna a tardi, 14 dios mediante, non sinta che trovi una mesa, pa waxi non sposare poi di impasse che nana, anche mi trova che algo abbastanza difficile. E pregunto ta bira e ora? Da Kiko precisamente está buscando un topo para su miembro, ¿no? Ahora para negociar un CEO siempre para buscar progreso para su miembro, ¿no? De caso que nada, mirando que situación de mutamiento de guapo, está 13 con el hopi cambio, ¿no? Que me comienza a crantar para arriba, ture parte de mantención, está ahora sacado de begroting de APA, que me APA no tiene que invertir más en hopi de cone, pero para ejemplo, situación. Camina que overtime não vai drop drasticamente, que a APA vai não generar, mas vai ter menos gasto para o qual você ainda vem dinheiro para o qual você trata. Isso aí. Mas mesmo Roseia, você tem que compreender que o voral é que não tem wagons de Paris, tem que vir para boa. Isso aí também traz com ele que o overtime também vai drop, que ainda também vai restar mais placa. Então, eu quero que o qual você está a propor, na primeira instante, não está considerado um pouco alto. Agora que não tem o postel, também está um pouco alto. Nós temos outra proposição, porque não está a propor para Gris, coisa que dá para 2 anos, e bem com o Lumpsom, e trabalhador, e ano aqui e ano também, tampouco está aceitável. Então, eu quero que nós temos um deadlock agora que não. Um coisa, de uma opinião de estar, APA alaga a galinha que te põe huevo de ouro, vai, com o mudamento de UAF. A espera que esse aqui lo genera mais placa e que lo trece melhor benefício para o trabalhador. Mas esse aqui, aparentemente, não lo está de caso. Lo qual não está base na mesa de budget, o sistema de landlord, praticamente, não está cobra para vir canto meter que não está hur na Aztec, que está a companhia que está manejando a barcadeira, pero na começo não vai generar muito placa, depois pouco a pouco não começa a generar tique-tique, de maneira morocói, não vai começar a generar um tique. Então, eu quero sair no tal de plantas. Então, eu quero generar que negociar coisas que é negociar fatal. Então, nós estamos lamentando coisas que não. E uma vez mais, eu quero sair no panorama que 3 anos passados,
e trabalhador na outra tem de situação para impressão agora criar com ora em mudamento vai toma lugar com coslo direita para apa, pero lamentavelmente não está assim. Este é o atual tem um duração de 3 anos, pero agora está buscando para uno de 4 anos. A purba de busca banda de medalha de apa, pero essa aqui não quer dar nenhuma declaração no momento de aqui. Para notícia boa noite, a metade é o Simon. Estalo vai seguir dialogando, informando a sua membro de tour é sucedido e palavras entre sindicato e APA, pero não te descartar tampouco que se não por chegar no outro, na outro, lo por surgir uma ação de boa, assim não descontento de membro não.